vibrador. Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de pesca. Estou com uma direta em cima, esta noite não dormi, vim para Lisboa ter com a família e então ainda não cheguei a dormir. Qualquer das maneiras, resolvi fazer as primeiras 3 horas da manhã em Cascais, em LRF, com um mini casting de jig da Savage Gear, tentar tirar umas cavalas, umas agulhas e foi missão cumprida, consegui tirar alguns peixes. Estava um dia um pouco fraco, os peixes não estavam a atacar francamente, perdi muito peixe também, porque não, nem sequer trouxe camaroeiro, não trouxe nada, foi só mesmo divertir. Utilizei de 10 gramas os casting jigs e de 8 gramas. Tentei também ainda com os 5 gramas, na altura em que os peixes estavam mais no topo da água. Nós devemos adequar o nosso jig à profundidade em que se encontra o peixe. Se o peixe estiver mais fundo, queremos descer mais rápido e queremos trabalhar mais rápido e então utilizamos peso mais pesado como os 10 gramas. Se o peixe estiver mais no cimo da água, o nosso objetivo, ou apanhar uns agulhas, o nosso objetivo será utilizar a amostra mais leve possível para conseguirmos fazer as nossas capturas. O que é que eu utilizei mais com sucesso? Como eu não queria utilizar apenas mini casting jigs, fazer um bocado algo diferente, utilizei a Panic Prey 71, 7.1 cm da Savage Gear. Esta amostra era exclusivamente para as agulhas, porque é uma amostra que afunda muito pouco. E consegui tirar um peixe, não tive muito tempo com ela, mas tive o suficiente para tirar um peixe. Depois disso pesquei ainda com as fry que vocês já viram pescar no barco. Estava a pescar com um anzol e um cabeçote de 3 gramas, o jigada era 3 gramas, e então obviamente eu conseguia fazer bons lançamentos, mas não ia muito ao fundo. Mas também não havia problema, porque o meu objetivo era mesmo os agulhas que estavam no cimo da água. Utilizei este fry em branco e consegui fazer uma captura. Depois disso voltei novamente aos jigs, que era o que estava a render mais, porque o peixe estava muito mais fundo, e se eu continuasse a pescar desta maneira, ia continuar a tirar peixe, mas era só agulhas. E eu sei que desportivamente e também gastronomicamente vocês preferem ver cavalas a sair do que agulhas, mas eu quis tirar e utilizar um pouco de tudo para não ser apenas a mesma amostra. Espero que gostem deste vídeo e lembrem-se, subscrevam o canal, deem um like, comentem, é muito importante quando vocês comentam, dá uma motivação extra.
Pois. Acabei de descobrir que eles estão mais no fundo da água. Pois, uma agulha. Vou tentar agora um pouco mais junto à margem. Os meus colegas, como estão à borda, só conseguem pescar aqui mesmo junto. Por isso vou tentar aproveitar a distância que posso fazer, que eu posso pescar toda esta distância. Tentar arranjar maneira de tentar descobrir onde é que estão os peixes. Se estão mais fundo, se estão mais perto. Ok, o meu colega acabou de apanhar e está a pescar a 2 metros de profundidade. Ou seja, eu vou ter que ficar nos 2 metros. O cardume não deve estar muito longe. Contar talvez até 3 e está feito. E deverei conseguir tirar um peixe também. E aí está. Se souberem o que estão a fazer. Acho que. Uou, o que é isto? Que cavalo maluco. Como estava a dizer, se souberem o que estão a fazer, é bem mais fácil capturarem os peixes. Esta é ela. Está. E vou ver. Lançamento seguinte. Ah, soltou. Vamos tentar um pouco mais para a esquerda. Mais um peixe. Estão bem longe, é por isso que os colegas não estão a conseguir apanhar. Obrigado. E vamos devolver. Vamos tentar um melhor sítio lá mais para o fundo. A água está cheia de agulhas, daqui a pouco vou mudar de técnica, vou buscar com um pequeno jerk, que é mais fácil para eles ficarem. Apanhei uma agulha. Apanhei, quer dizer, trouxer até cá acima. E trouxe-o. É um peixe estranho, mas muito bonito.
e resultou. Aí vai ele.